Ah, fala, gente. Muito boa noite para você que está aqui na aula. Eu tô rindo aqui do. Acabei de ver ali no nosso grupo dos alunos o tamanhozinho do livrinho que a. Quem... Quem comprou aquele livrinho? A Renata comprou. E ele é muito pequenininho perto daquele outro lá. ai ah, eu comecei a rir aqui. Que aquele, os sete atos das pessoas altamente eficazes é um livro grande, mas ele ficou tão pequenininho naquela foto que eu achei super engraçado. E acredita que eu não achei minha chave até agora, já faz um tempo. Olha só, gente, muito boa noite para você que está chegando aqui. É, me avisa se você está me ouvindo bem, se você está me vendo bem, para a gente poder começar essa aula. E. Eu queria dar um aviso já aqui que é o seguinte: semana que vem entra a nova turma, então nós migraremos para nova plataforma todos e começaremos a partir de segunda ou terça-feira o nosso próximo o nosso curso regravado desde o primeiro dia, tá bom? Então eu espero que vocês gostem. Eu diminui o dia, a quantidade de dias para 30, mas não diminui o conteúdo. Agora o curso não tem mais 45 dias, ele tem 30 dias, porque a ideia é que a gente faça a cada nova turma, as pessoas que chegam façam ele para um mês. A gente faz por um mês, fecha um mês e acaba. Então, o, os planos são para que sempre iniciem-se as turmas no dia primeiro ou na primeira segunda-feira do mês, a partir de um, alguns meses para frente. Então. O conteúdo aumentou, na verdade, a quantidade de conteúdo, mas eu compactei em menos dias. Vocês vão ver, espero que gostem. A ordem ficou mais legal, ficou com uma, uma ordem lógica muito melhor. E eu espero que faça ainda mais sentido para vocês, tá bom? E eu tinha falado que a gente ia fazer, a gente ia olhar o nosso mapa mental, que a gente começou na aula passada. Mas bastante gente não fez. Ou se fez, não mandaram, né? Então o que, que eu vou fazer? Eu vi o mapa mental que o Eric montou. Para quem não estava aqui na aula passada, nós fizemos um mapa mental na prática a partir de um artigo. E eu disponibilizei esse artigo ali na comunidade. Eu disponibilizei o mapa para vocês continuarem e completarem ele. Como uma tarefinha, e eu gostaria muito que vocês entregassem, tá? Não é uma obrigação, é óbvio. E não vale nota também, porque a gente não dá numa escola aqui, numa prova, nem nada do tipo. Só que vai ser muito valioso se você entregar para a gente poder analisar aí, para eu poder dar uma olhada. Ô Renata, eu vou te falar, é, ficou engraçado porque o Como Ler Livros é um livro muito grande. <laughs> e aí você coloca uma edição de bolso do lado, ficou um livrinho bem pequenininho ali. Mas, de qualquer forma, o livro é bom tá Não se preocupa, é, dá para ler. Eu, eu tenho alguns livros de edição de bolso. Eu tenho um livrinho que ele é desse tamanho aqui, inclusive, que é um Pequeno Príncipe que eu ganhei de uma amiga minha no colégio quando eu fui embora para a França. E ele é desse tamanhozinho mesmo. Assim, ó. Você vê isso aqui minha mão? Ele é desse tamanzinho. Deve ter quer, uns 5 centímetros de altura. e Bom, vamos então abrir o nosso mapa mental. Aqui, o nosso conteúdo da aula de hoje é o seguinte: façam o mapa mental da aula passada. Eu acredito que seja esse daqui. Me falem se vocês estão vendo. Deixa eu puxar para cá um pouquinho. E olha só, eu não sei quem é o Facebook user dessa vez, mas tem um... Aqui em cima do vídeo, no Facebook, tem um botão ali que você clica, um link, e ali você me deixa ver o nome, porque daí eu sei quem é que está falando, tá? Que acho que tem várias pessoas que não... Então... Depois dá uma olhadinha nesse link. Vamos lá. É, dá para levar para qualquer lugar. Vamos lá. Hoje nós vamos falar. É, o conteúdo dessa live ele sai de uma dessa aula aqui, ele sai de uma reflexão que eu vim fazendo nas últimas semanas. E eu acredito que eu diminui aqui numa, de uma reflexão que eu venho fazendo nas últimas semanas. E olhando para como que o conteúdo é colocado em prática. Para quais são os melhores critérios que eu aprendi, os critérios que eu uso, como eu faço para retirar aquilo que está dentro do livro e, de fato, colocar na minha vida. E esse eu acredito que é um dos pilares mais importantes dentro do nosso ensino, dentro do Amiler. Vocês vão ver que o curso regravado vai ser dividido em cinco módulos agora, cada módulo correspondente a um dos nossos pilares. Para quem não sabe, os pilares do Amiler são o primeiro pilar, o pilar da preparação, que é o pilar. Onde eu me preparo para a minha leitura, o segundo é o da leitura de fato. Aí temos o pilar da escrita, que são as nossas anotações. Temos o pilar da memória. E o quinto pilar é o pilar da ação. É eu agir com aquilo que eu aprendi. É eu colocar aquilo em prática. Então, eu trouxe algumas coisas para te ajudar a começar a tirar do papel, a tirar das suas anotações, a tirar do livro aquilo e colocar na sua vida. A gente vai ter ainda esse ano. Tá bom? É, a, a gente está em setembro agora. Nós teremos no mês de novembro ou de dezembro uma oficina onde eu vou trazer para vocês um passo a passo de como tirar um projeto do papel. Tá? Como você começa, estuda alguma coisa, transforma aquilo em um projeto e aplica. E eu queria começar aqui nessa aula dando alguma, alguns passos iniciais, simples, fáceis, para que vocês consigam, a partir de agora tirar um pouco mais do que você aprende no livro e colocar na sua vida, certo? Então, vamos, vamos ao nosso conteúdo aqui. Primeira coisa, vamos falar sobre aprendizado, algumas coisas que talvez a gente já conheça, mas que são muito importantes a gente trazer aqui novamente. Ponto número um, o aprendizado depende da linguagem. Isso daqui é uma, é uma frase que agora eu não, me, não me lembro quem falou essa frase, mas isso daqui é uma frase que eu ouvi uma vez, que é o homem não fala porque ele pensa. O homem pensa porque ele fala. Quando você para para estudar qualquer tipo de livro que vai falar sobre evolução e como que o homem conseguiu sair daquele Homo Sapiens lá do Neandertal e se transformar no que a gente é hoje, essa evolução ela passa por algumas revoluções e uma das maiores, das principais, é a escrita. Quando o homem descobre que ele consegue passar algo que ele queria falar para frente para o resto das gerações eu posso escrever algo hoje daqui 500 anos alguém encontrar esse escrito e aí eu conseguir me comunicar com essa pessoa. então um processo muito importante é primeiro que quando a gente olha para um livro você já deve estar cansado de me ouvir falar olhar para um livro é uma comunicação eu falo com o autor então nós estamos nos comunicando usando linguagem. Só que também é importante aqui nessa parte. O que, que eu quero trazer com essa frase? Você vai aprender muito mais quando você comunicar o que você aprende, quando você ensinar alguém, quando você falar sobre isso. Eu vou te falar, esse, eu nunca na minha vida aprendi tanto quanto eu venho aprendendo esse ano. Sabe por quê? Alguém chuta por quê, inclusive. Você tem um chute assim que acho que não é um chute difícil, não. Do porquê. Em 2020 foi o ano em que eu mais aprendi na minha vida. Ano que mais aprendi, vamos ver se alguém tem um chute aqui. Vamos ver, vamos ver. Eu quero interação hoje, cara. Eu tô, eu tô cansado de ficar sozinho em casa sem chave. <laughs> então é o seguinte, ó. Quero ver se alguém chuta isso daqui. Esse foi o ano em que eu mais aprendi na minha vida. Esse foi o ano em que eu mais falei. Eu tô fazendo muita live, muita aula, muito conteúdo. Eu tô levando muito para frente. Esse foi o ano em que eu mais ensinei. Esse foi o ano em que eu mais passei isso. A cada conversa que eu tenho, pessoalmente, com as pessoas mais próximas, é uma conversa onde eu estou passando alguma coisa que eu aprendi. A cada live que eu faço, eu estou falando alguma coisa que eu aprendi. A cada aula que a gente vem aqui, alguma coisa que eu aprendi. Quanto mais você se comunicar, mais rápido você vai aprender. Tá vendo? Vocês chutaram bem. Era um chute fácil. Falei que era um chute tranquilo. Então, já começamos com isso. Ponto número dois a nossa capacidade de aprendizado com aprendendo inteligência pelo no nosso no mês passado a capacidade diária ela é limitada e não é só ele que fala isso aí é pesquisa científica mesmo ou seja o que eu preciso é fazer todo dia a partir de uma rotina diária só para a gente não esquecer aqui ó os passos são eu leio eu medito sobre o que eu li e eu aplico e aí lembre-se sempre, né? Eu gosto bastante de trazer isso aqui. Eu leio, uso meu pensamento, medito, reflito e aí contemplo aquela coisa. Eu só depois que eu contemplo eu consigo aplicar. Por isso que eu trago sempre isso daqui, porque a gente vai repetindo, vai repetindo, vai ficando claro. Uma vez uma hora você vai cansar de me ouvir falar isso, porque você vai estar tá fazendo isso com mais facilidade, de tanto que eu vou falar. Então, eu preciso estudar um pouco todo dia, mas eu preciso também falar um pouco todo dia. Você tem que falar para alguém. Então, aquilo que eu falo na primeira aula do curso base, acha uma pessoa aí, você vai ensinar ela. Agora eu estou te falando para a sua vida. Acha umas pessoas aí, uns malucos que estão dispostos a te ouvir e fala para essas pessoas. Você começa a falar. Você vai ver que muitos benefícios vão vir disso daí, não só o seu aprendizado. Mas é importante a gente entender também que quando eu falo de ter uma rotina diária, essa rotina diária precisa ser sustentável. Dentro de uma criação de um projeto, que é o que eu vou trazer na oficina, uma parte muito importante é a produtividade sustentável. Como é que eu consigo tocar um projeto por um longo período de tempo? Um projeto que vai bem, ele sobrevive a mais de cinco anos. Então, quando a gente fala de projetos, são coisas que vão perdurar. Ou elas podem até durar pouco no começo, mas elas vão criar uma consequência. Coisas novas virão a partir dessas e eu vou ter que manter. Um rendimento sustentável. Então, a minha rotina diária de estudos, ela tem que ser sustentável também. Não adianta você falar, a partir de hoje eu vou ler quatro horas por dia e aí eu vou conversar mais duas horas depois e você, meu Deus, mas seis horas por dia, você tem esse tempo? Às vezes você tem. O meu tempo é dedicado para isso, por exemplo. Agora, às vezes não. Então, procure o sustentável dentro da sua vida. E o sustentável tem que ter um pouco todo dia. tá? E por último. O nosso caminho de conhecimento, de aprendizado, ou aprendizado, é um caminho que sai do conhecido e vai ao desconhecido. De novo, repetindo aqui, só essa parte. Você vai ver que a gente vai entrar em mais coisas aqui. Mas repetindo aqui. Então, olha que interessante esse pensamento. Eu chamei esse negócio aqui de princípio da negação. Eu aprendi isso aqui com meu pai. Mas sempre que eu entro em contato com algo novo, desconhecido, aquilo pode ser qualquer coisa. Já para eu pensar nisso. Se eu te falar uma palavra nova, essa palavra pode ser significar qualquer coisa. Você não sabe o que ela é. Quando eu não sei o que é, qualquer coisa pode ser. E como é que é o processo, então? Olha que você pode pensar num processo desse, desse tipo para você descobrir o desconhecido. Que é um processo seguinte. Bom, pode ser qualquer coisa. Então eu vou para o princípio da negação. Eu chamei de princípio da negação. Nem, nem existe aqui. Foi eu que inventei. O que isso não pode ser? E aí, você vai, conforme você vai passando os dias, vai pensando naquela coisa, vai aplicando aquilo, você vai respondendo essa pergunta com mais maestria. Imagina eu te apresento uma bola, né? Você não sabe o que é uma bola. Você olha aquele negócio, o que é esse negócio aqui? Aí você pô, começa a sair no seu dia o que não pode ser. A bola não pode ser um carro, a bola não pode ser um meio de transporte, a bola não pode ser um, um material de estudo. Você... Entende? Para um exemplo bobão aqui, mas só para a gente entender. Então o que, que isso não pode ser? E aí eu passo para o próximo passo. O que isso não é? O que, que isso não é? E aí eu vou eliminando. Por eliminação eu vou chegando mais perto de conhecer esse desconhecido. Eu sei que parece muito abstrato, mas a gente vai entender melhor. O que eu aprendi com meu pai nem foi muito bem isso. Meu pai me ensinou assim, ó. Como que eu descubro o que eu quero fazer da minha vida, pai? E ele falou assim: descobre que você não quer. Aí quando eu estava pensando, escolhendo o que ia fazer no vestibular, foi assim que eu fiz. Que eu escolhi engenharia química. Meu pai, falei, pai, o que eu faço? Meu pai falou, o que você não quer fazer? Ah, não quero fazer medicina, não quero fazer filosofia, não quero fazer história, não quero fazer direito. Fui falando, ah, não quero fazer isso, não quero fazer. Aí foi sobrando menos, foi sobrando menos, foi sobrando menos. Aí chegou engenharia química, eu não queria fazer também, acabei que, faz... fiz... <laughs> acabei que fiz, nunca fui engenheiro. <laughs> Mas o processo é esse. O aprendizado a gente pode trazer de uma maneira bem resumidinha aqui, só para dar um. Uma introdução para esse conteúdo dessa forma. É assim que você sai do papel e começa a pensar em maneiras de ir para a prática. Então, vamos lá, vamos continuar aqui. Sabem que eu separei por cores, por quê? Esse de um primeiro tópico, esse de um segundo tópico e esse de um último tópico. Né? A gente vai evoluindo aqui na, na organização. Então, vamos lá. O pensamento, eu gosto muito desse livro que eu li, A Arte de Pensar, inclusive. Minha mãe comprou um para ela hoje. Minha mãe tá comprando os livros que eu que eu tô indicando agora. E tô fazendo filosofia, Ana. Você acredita? Que loucura! Quem diria, né? Lendo filosofia agora para caramba. É, é a vida, né? Você vê como é que é. Agora olha só. A mente ela opera em uma sucessão de imagens. Então como que eu faço para tirar de um livro algo para eu aplicar na minha vida? Eu não foco nas palavras. Eu foco nas ideias, porque quando eu foco nas ideias as ideias vão me levar a imagens. Aí quando eu vou para imagens, eu consigo enxergar como aquilo pode ser aplicado. Então imagina que eu escrevo assim, um objeto para você se sentar. Se você ficar preocupado com as palavras, tá assim, um objeto para eu me sentar, um objeto para eu me sentar. Fala para mim, quando eu falo um objeto para você se sentar, o que, que vem na sua cabeça? É que tem um delay aqui no chat, mas eu já vou adivinhar. Você vai falar cadeira, banco, alguma coisa do tipo. Por quê? Porque essa frase te faz pensar numa ideia. E essa ideia te leva para uma imagem. Pô, um objeto que me fa me ajude a me sentar. É um negócio que, pô, na minha cabeça, é minha cadeira na hora. Tá, Só pode vir um banco, alguma coisa. Então, a minha atenção na hora de ler, ela tem que ser focada nas ideias e não nas palavras. E aí, aqui nós entramos, começamos a entrar no que eu quero trazer de verdade. Para que você consiga aplicar o que você lê. Para que você consiga colocar em prática. Cadeira, banco, tamborete? Esse aí não vem na minha cabeça. O tamborete? Caramba, hein? Aí sim, hein, é. Ó, Agora vamos lá. Como é que eu vou aplicar? Como é que eu descubro o que aplicar na minha vida? Para mim, o caminho que eu busco na minha vida eu chamo de busca pelo talento. O que é a busca pelo talento? A busca pelo talento é eu descobrir aquilo que eu sou bom. Então veja bem, você nasce e algumas pessoas, quando são criancinhas, já começam a perceber as coisas que elas são boas. Mas a gente tem que ir descobrindo. Tem pessoas que, com 50 anos, 60 anos, não descobriram o que são boas. Então, o um processo para eu tirar algo que sai do livro, daquilo que eu estou estudando, para colocar em prática, é um processo de descobrir aquelas coisas nas quais eu sou bom e começar a entrar naquela linha. Por que, que eu dou aula? Porque eu descobri que eu sei me comunicar, eu descobri que eu sei passar ideias para frente, eu descobri que eu consigo explicar as coisas de uma maneira que fique clara para as outras pessoas. Então, eu falei, é por aqui que eu vou. Como que eu descobri isso? Eu comecei lá atrás. Ah, eu me comunico bem. Ah, eu, eu sou um, eu sou um cara extrovertido. Eu gosto de falar. Eu consigo passar eu consigo chamar as pessoas, conversar com bastante gente. Se eu saio, se eu vou em algum lugar, rapidinho eu faço algumas amizades ali, claro que não é amigo de profundamente, né, mas rapidinho eu converso com algumas pessoas ali. Por quê? Bom, porque eu sou bom em fazer isso. Faz parte do meu repertório de habilidades. Agora imagina se eu pegar para desenhar, se você falar, Elton, desenha um quadro, aí, minha nossa senhora, a pior coisa que você vê em sua vida. Você, nossa, você vai falar, meu Deus, Elton, nunca mais você desenha esse negócio. Vai ser um desprazer enorme para você ver um quadro meu. Então, por que que é? Eu preciso descobrir os meus pontos fortes, porque eu gosto muito de enxergar dessa seguinte maneira aqui. Eu preciso aplicar esforço em cima das coisas que eu sei que eu sei fazer, em cima das coisas que eu sou bom. Por quê? Eu aprimoro os meus pontos fortes e fico melhor ainda, e aí eu vou lapidando eles. Imagina que eu descubro que eu tenho um talento musical. Pô, legal, tem um talento musical, mas como é que faz? O que você tem que fazer em seguida? Pô, faz aula estuda a parada. Por quê? Aí você tá jogando em cima de uma força sua. Você vai começar a aprimorar ela. Uma hora você vai ter aprimorado tanto, você vai estar tão bom naquele negócio, você já sai da faixa branca para faixa preta. Tão bem que quando você chegar lá na faixa preta, é só lapidar. Você vai só arrumando, só arrumando, só arrumando. Então, isso pra mim é a busca pelo meu talento. Aplicar aquilo que eu sou forte. Então, eu me concentro, e aqui eu vou te falar uma regra que vai parecer princípio de Pareto, mas não é, tá? É, mas é mais ou menos isso. 80% do meu foco é nessas coisas que eu sou bom, para ficar melhor ainda, para fazer bem feito. É aqui que eu vou entregar o meu valor. E 20% do meu tempo eu jogo nos meus pontos fracos. Eu preciso melhorar alguns pontos fracos. Eu preciso corrigir algumas coisas. Eu não posso, por exemplo, imagina o seguinte, que eu sou um cara totalmente é, arrogante com a minha namorada. Eu não posso. Eu tenho que corrigir isso aos poucos. Isso é um defeito, um ponto fraco que ele tem que ser arrumado. Mas eu não preciso ficar mestre em todos os meus, ponto meus pontos fracos. Eu corrijo os que são mais, os que estão pegando mais forte e me atrapalhando, e eu encontro pessoas para fazer a minha caminhada junto comigo. Porque quando eu encontro pessoas eu começo a delegar. Aquilo que eu não sei fazer alguém sabe fazer muito bem. Eu sou péssimo em organizar as coisas que eu tenho que fazer para quando eu vou abrir as vagas do meu curso desse e Ler, que você está assistindo aqui. Então o que, que eu faço? O André que é o cara que trabalha comigo ele vai me falando todo dia, ó, você tem que fazer isso isso isso. Eu vou lá e faço. Tem que fazer isso isso isso. Eu vou lá e faço. Por quê? porque eu tô tão focado em aprender, em ler os livros que eu preciso ler, em aprender as coisas que eu preciso aprender, em montar as aulas que eu preciso montar, eu tô tão focado em, nesses tipos de atividades que eu não, eu não paro para arrumar aquelas aí. Eu sei que isso é um ponto fraco meu, que é organizar tudo isso. Então o que eu faço? Bom, tem um cara que ele é muito bom em organizar planilha perfeitamente. Nossa, as planilhas maravilhosas ele faz. E aí ele manda para mim, lembra que a gente até falou das planilhas um dia? Ele manda para mim. Então, o meu ponto fraco, ele fica. Eu corrijo aquele que é mais, que é mais difícil, aquilo que eu preciso realmente corrigir, porque ele é, está ele muito crítico e eu delego o resto. Essa é a busca pelo talento. E aí, como nessa busca, nesse esforço, inclusive, vamos lá interação aqui. Está fazendo sentido isso aqui para você? Ou não está fazendo sentido nenhum? Interação interação. E aí nessa busca, então, enquanto eu espero vocês interagirem aí, nessa busca, então, eu gosto muito, é, a Milene vai saber, ela lembra que eu li esse livro rapidinho, um livro que eu, gostoso, recomendo muito você ler, se chama Roube como um Artista. Eu falei, é isso, esse... quando eu li esse livro eu falei, nossa, umas coisas muito interessantes, eu trouxe algumas importantes aqui para você. É assim que eu enxergo o caminho de eu começar... Aplicar o que eu aprendo. O caminho começa pelo seguinte: deixa eu fechar isso aqui para a gente ir um por um. Eu começo a olhar para as coisas que eu estou aprendendo e eu saio copiando elas. Sim, eu, eu vou te falar. Eu estava conversando com o beleza, faz sentido? Vai, gostei da interação. Eu estava conversando com o, o cara que cuida da minha conta de e-mails, que é o representante comercial lá da minha plataforma de e-mails. E ele me achou. Ajuda... Nossa, ele me passou um monte de coisa legal aqui. O que, que eu fiz? Eu falei, cara, deixa eu copiar tudo isso aí, que tem uma coisa que eu sou bom em fazer, é copiar. Ele falou, copia tudo. Então, bora, vou copiar tudo esse negócio. Copia um monte de automação de e-mail que ele tinha lá. Por quê? Porque começa na cópia. E aí, aqui, em vez de falar cópia, a gente vai falar roubo, porque eu vou te explicar. Vamos lá, vamos, vamos por aqui, ó. Copia /roube. barra /roube. O que, que eu vou roubar? Não rouba coisa, não. Você vai roubar ideias. Como assim? Tem essa frase, esse cara é um escritor francês, que ele fala assim, ó, tudo que precisa ser dito já foi dito. Mas, já que ninguém estava ouvindo, tem que dizer outra vez. O que é roubar as coisas? O que é roubar uma ideia? Eu pego uma ideia, eu pego uma ideia, eu faço exatamente aquela ideia, mas eu jogo um tempero em cima dela. Que tempero é esse? Esse é o tempero da minha personalidade. Esse é o tempero de quem sou eu. Você quer ver um exemplo? Minha caixinha de perguntas no Instagram. Eu nunca inventei aquilo. Eu copiei de um cara, o Ícaro de Carvalho. Ele falou: oh, "Faz essa caixinha". Eu fui lá, comecei a fazer desde fevereiro, todo dia, todos os dias, hein? Um dia, não teve um dia que eu não fiz aquela caixinha. O que eu vi? Comecei copiando o cara. Quem tá aqui desde fevereiro tá vendo? Melhorou, não melhorou aquela caixinha lá no Facebook, no Instagram. As respostas, eu tenho a impressão que as respostas melhoraram. A minha personalidade está mais naquele texto. Foi um debate que eu tive até uns meses atrás com a Milene e com o André. Pô, cara, eu não tô conseguindo mostrar muito minha personalidade ali naquela... nos stories do Instagram. Por quê? Tava difícil de jogar esse tempero, que é o tempero de quem sou eu. Só que esse tempero você vai jogando com o tempo. Primeiro eu comecei copiando exatamente o que o cara falava fazer. E, e aí eu fui melhorando, jogando meu tempero, jogando meu tempero coisa mais legal do mundo, de ser o melhor, perfeito e tudo mais, só que é melhorando aí ó, ficou muito melhor vixe maria, faz muito, né, tá uma coisa diferente quer ver outra coisa que eu copiei? essa aula, não não conteúdo o modelo de aula eu assisto um cara que ele faz tráfego para internet Pedro Sobral, desde novembro outubro, novembro do ano passado o que que Sobral faz? Uma aula toda semana ao vivo, ele abre um bloco de notas e começa a escrever eu falei, nossa, é muito bom isso, eu vou fazer igual. Eu copio esse negócio de dar uma aula por semana, só que aí eu jogo meu tempero. E, por exemplo, eu gosto mais de um mapa mental do que eu gosto de um bloco de notas em branco. Eu acho que fica mais didático, fica mais legal de ver enxergar. Então eu jogo meu tempero. Eu trago o meu conteúdo dentro desse modelo. Ele fala de tráfego ou fala de leitura? Eu trago a minha forma de ensinar. Começou como? Roubei uma coisa, roubei uma ideia. Então a gente começa por isso. Como que eu faço para aplicar? Por copia, copia. Leia o um negócio, copia. Quer ver outro exemplo? Venda. Li um livro de venda chamado, agora não lembro, é o um livro do Dale Carnegie. Eu não sei nem se existe para vender esse livro porque eu ganhei esse livro num curso. O livro tem um passo a passo de cinco passos para fazer uma venda. que eu fiz? Exatamente aquilo ali. Cinco passos copiados. Nossa. Travado, pensa num cara engessado, engessado para fazer a venda. Mas de repente deu certo. Aí foi arrumando, vai arrumando, vai arrumando. Então copia. Roube o que vale a pena ser roubado. Ponto número dois. Nós que somos leitores, que estamos focados em aprender, em desenvolver o nosso conhecimento, a gente coleciona, a gente não acumula ideias. O que é colecionar ideias? Eu seleciono. O cara que coleciona selos, vamos pegar, nossa, nem sei se alguém, esse é velho, né? Coleciona selo, deve ter, faz tempo que não tem mais ninguém, eu acho. O cara coleciona selo, ele não tem cinco selos do mesmo. Ele pega um, se vier repetido, ele, opa, esse aqui eu já tenho. E ele também, e olha só, eu lembro que o cara não pega qualquer selo, ele gosta, ele quer uns selos meio especiais. Tem até uns colecionadores que pegavam qualquer selo. Mas eu conhecia uns caras que os caras pegavam só alguns especiais. Então eu seleciono os conhecimentos. Eu abro lá o livro, hum, esse livro aqui não tem nada. Tchau. Hum, esse livro aqui tem esse negócio. Tira. O resto não. Ah, esse livro aqui inteiro, bom. Opa, então o livro inteiro vem comigo. Por quê? Na minha seleção, eu vou aumentando o meu repertório. E conforme eu aumento o meu repertório, é como se você fosse o marido de aluguel. Marido de aluguel. Quem, quem já chamou? Alguém que já chamou o marido de aluguel para em casa? Para arrumar alguma coisa? A gente tem o um seguro de residência lá, a gente chama direto o cara. O... Ele faz tudo sim. É sempre o mesmo cara que vai lá. Então, o cara ele chega lá com aquela bolsinha ou uma caixinha. Abre o negócio, um monte de ferramenta ali. Ele fala: o que eu preciso fazer? Aqui arrumar o chuveiro. Opa, então arrumar o chuveiro. Ele... Pega aquela ferramenta. Não, não, não. É a máquina de lavar roupa. Pô, é a máquina de lavar roupa. Então, eu vou virando esse cara, esse marido de aluguel do livro, colecionando ferramentas. Por quê? Porque vai chegar um problema lá na sua vida. Pô, tô aqui, tá? Tô na minha empresa, de repente. Meu subordinado não fez o que tinha que fazer. Como que eu reajo? O que, que eu faço? Será que eu cobro ele? Será que eu chamo a atenção dele? Será que eu perdoo e que deixo passar? O que, que eu faço? Opa, deixa eu olhar no meu, na minha caixinha de ferramentas. Eu vou lá e abro. Aí, lá na minha caixinha de ferramentas, tem lá: princípios de liderança que eu aprendi, princípios de comunicação que eu aprendi. Eu vou sabendo qual escolher. Aí tem lá: venda. Não, eu não preciso vender para esse cara, ele é meu subordinado. Então, essa ferramenta aqui não é agora. Você entende o que eu estou explicando aqui? Eu preciso ir guardando as coisas seletivamente. E quando eu falo fazer uma seleção, não é só dentro da sua cabeça, na sua memória. Eu oh, quero saber se isso aqui. Se vocês conseguem fazer isso. Eu não, eu não guardo tudo na minha memória. Mas quando eu preciso de alguma coisa, eu sei em qual livro eu busco. Vocês que já estão terminando alguns livros. Você já consegue perceber isso? Já aconteceu algum dia na sua vida que surgiu uma coisa e falou. Hum, eu lembro que naquele livro lá tinha alguma coisa sobre isso. Você, não sei se já aconteceu isso com você. Me fala aqui, me conta no comentário. Ah, a Milene no começo ela falava, cara, impressionante, você lembra, você lembra dos livros, onde está o negócio no livro. Eu conheço um cara, amigo do meu pai, que ele fala muito sobre a Bíblia, cara, o cara sabe exatamente falar. Como que o cara O cara sabe certinho. Por quê? Porque o cara tá construindo essa caixa de ferramentas dele faz muito tempo. Com muita, ele tá todo dia, todo dia, todo dia. Olha, lá, ó, já aconteceu, em conversa comigo, um acontece direto, Jane. Aí tem acontecido. Você vai ver que você não precisa guardar o conteúdo na sua mente. Você precisa guardar a fonte. Olha, a fonte desse conteúdo tá lá naquele livro. E aí você vai lá pega, recupera aquele conteúdo ou tá lá naquelas notas, recupera aquele negócio e aí usa. Isso é colecionar. Então vamos lá, graças ao modo da memória, aí sim, hein? Aí sim, Jane. Módulo, inclusive, melhorado agora. É, tem acontecido com o Maestro Canelo. gostou gostando de ver isso aí. Isso é importantíssimo. Isso é maravilhoso. Então vamos lá. Vamos falar do roubo genealógico. Esse roubo genealógico eu copiei mesmo desse livro do roubo como artista. O que, que ele fala? Ele fala o seguinte, ó. Você vai lá e escolhe um mestre, escolhe um professor lá, um escritor, quem vai trazer para o livro, né? Escolhe um bom escritor. Aí eu vou lá e aprendo o que eu tenho que aprender com esse cara. Eu estudo esse bom escritor. Eu estudo ele. Aí qual que é o próximo passo? Eu vou subir na genealogia. Eu vou olhar quais são as fontes desse cara que eu gostei. Quais são as fontes desse bom escritor? Vou te dar um exemplo: eu li um livro do, do cara chamado Ryan Holiday. Que é A Quietude é a Chave. Depois eu descobri que o Ryan Holiday ele tinha outros livros bem legais. E aí eu fui descobrir que o Ryan Holiday ele tem bastante influência dos caras estoicos. Se você subir, você vai descobrir que um, um dos primeiros estoicos lá, não, é, não sei se é um dos primeiros, não, mas um estoico antigo é o Sêneca, sobre a brevidade da vida. Eu, particularmente, não sigo estoicismo, não gosto muito, mas você vê como tem boas ideias ali dentro dessa filosofia. Apesar da filosofia em si não ser uma filosofia que eu gosto muito, dentro dela tem boas ideias. Então, primeiro eu estudo um escritor, eu subo, pego as fontes desse escritor e aí estudo as três principais. Quem são as três principais fontes do, do Ryan Holiday? Eu vou lá, pego os três, agora eu vou estudar esses três. Então vamos lá, ó. Eu fiz até uma genealogia para você entender isso visualmente. Esse sou eu, Elton. Ou você aí, no caso. Aí você vai olhar, meu escritor aqui. Pá. Escolher esse escritor, quero aprender tudo que tem dele. Aí depois eu vou fazer o seguinte, ó. Quais são as três fontes desse cara? Aí eu vou lá para as três fontes. Aí que eu vou fazer? Ah, quais são as três fontes dessa fonte? Quais são as três fontes dessa fonte? Quais são as três. Isso aqui não é pirâmide, não. Mas <laughs> não é indica para um que indica para dois. Ó. Então, nesse meio tempo, você. Olha como você aumentou o seu leque de possibilidades. Quer dizer que você vai ler todos esses nove caras aqui? Não, calma, não é, não é isso exatamente. Mas você acabou de encontrar novas possibilidades. Bom, eu aprendi com esse cara, gostei do que eu aprendi. Vou olhar com quem ele aprendeu. Aí vamos supor que eu olhei as três fontes e falei: Bom, a fonte número três aqui, muito bom, gostei muito. Aprendi o que ele tinha para ensinar, o que eu vou fazer? Vou lá nas três fontes desse aqui. Você está vendo o que você está fazendo? Nossa, às vezes meu nariz coça muito aqui. Você está vendo o que está fazendo? Você está indo cada vez numa fonte mais limpa. Cada vez uma fonte mais limpa. Vai ficar sem fim. Talvez. Talvez, Jane. Mas não tem problema. Porque você vai ver que não dá. Você realmente. A gente não tem tempo de vida para subir no sem fim. Você vai ter que aplicar. Você. Eu vou lá no escritor primeiro, aí eu aprendo. Aplico aquela parada. Vou aplicando, vou aplicando, vou aplicando. Isso aí vai custar um tempo. Você vai. Cara, vou te falar, dá para ficar uma vida inteira, às vezes, num cara só. Mas não recomendo, tá? Uma vida inteira só no Aristóteles. Pô, gostei de Aristóteles, eu vou no Aristóteles. Mas calma, uma hora você vai ter que falar assim, ó. Eu preciso mudar um pouco. Por que, que existe um perigo de ficar uma vida inteira? Porque existe um perigo de você fechar as suas ideias. A gente vai chegar nisso já já. Aqui nessa aula ainda. Existe um perigo de você se fechar naquelas ideias. E aí, quando você se fecha naquelas ideias, daí começa a ser mais prejudicial do que benéfico. Mas, você vai medindo esse tempo, entendeu? Porque se você quiser, você fica sem fim mesmo. Você sobe até o Senhor do nosso Deus, né? No fim das contas. Que é o único fim que existe. Então, roubo genealógico. Você vai subindo nas fontes Vamos lá, próximo. Pequenos furtos, eu chamei. O que é pequenos furtos? É o seguinte: ouviu uma ideia ou teve uma ideia? Você vai anotar imediatamente. Quando a ideia é sua, você não furtou, né? Mas se você ouviu uma ideia de alguém, você falou, nossa, essa ideia é boa, anota lá. Anota lá. Por quê? Porque boas ideias surgirão das suas conversas. Nossa, mas como surge ideia das minhas conversas? Como surge ideia? Cada conversa que eu tenho é umas 4, 5 ideias que surgem. Tem que anotar. Senão essa ideia vai embora. Você tem que cometer esse pequeno furto de ideias. Olha, isso aqui é tudo coisa do bem, Ninguém roubando aqui, não. não é nada de roubo, não. É roubando só ideia só e aplicando. Eu, eu, inclusive, eu tenho que voltar aqui. Eu quero mostrar um negócio para vocês nessa parte agora. Deixa eu pegar aqui. Importantíssimo. Para você ver que esse roubo aqui é um roubo bom. Eu tinha separado. Aqui achei. Vamos lá. Deixa eu compartilhar uma outra tela com você aqui. Bem importante. Quer saber se está fazendo sentido? Já me conta aí. Ó. Compartilhei aqui. Olha aqui: bom roubo versus mau roubo. O bom roubo é o cara que honra. Eu honro o cara que me ensinou. Eu honro o meu mestre. Eu estudo o meu mestre. Eu roubo de vários mestres. Eu dou crédito. Eu transformo aquilo, eu coloco o meu tempero, eu mexo naquilo lá, né? faz um remix. O mau roubo, não. Então, o que a gente está falando aqui é desse bom roubo. O que é mau roubo? É o cara que quer copiar exatamente, esconder, é o cara que só... Presta atenção nisso, ele só folheia, ele não aprende. Ah, eu vi algumas coisinhas ali por cima, nossa, vou pegar tudo para mim. Antes que alguém descubra, nossa, o que, que é isso? Não, você vai contando, tá vendo? Ó, tem que contar de onde você tira, porque senão obrigado só ficar dando fonte para tudo que você fala também não. Mas você vai honrando aqueles caras. E aqui na próxima página, olha o que ele fala. Cadê? Aqui, ó. Kobe Bryant. Quem que gosta de basquete aí? Pô, infelizmente ele ele já se foi, né, por um acidente. Mas olha o que ele falou. Ele jogava basquete um dos melhores da NBA de todos os tempos, cara, sensacional era assistir ele. Eu roubei todas essas jogadas de todos esses grandes jogadores. Tento honrar os caras que vieram antes porque aprendi muito com eles. É tudo em nome do jogo. É muito maior do que eu. Eu gostava muito disso. Recomendo que vocês assistam o documentário do Chicago Bulls lá no Netflix, que conta do último campeonato, do que o Michael Jordan foi campeão lá com o, com o time dele, com esse Chicago Bulls. E lá você vai ver como esses caras valorizavam uns os outros. E como eles valorizavam o jogo, o basquete. Isso é muito legal, cara. É muito interessante para você parar para pensar. Quando eu tô aprendendo algo com alguém, roubando aquela ideia, né? copiando, dando o meu toque e jogando de volta, o que eu tô fazendo? Contribuição para o mundo, para a sociedade, para a minha comunidade, muito maior do que eu. Inclusive, tem um sentido lógico disso ser maior que você. A gente morre, o mundo continua, o mundo é maior que a gente. Então, eu uso para o bem maior, para fazer para os outros. Entrego valor para a sociedade, porque a sociedade continuará depois que eu não estiver. Tá? Então, socializar uma ideia, eu usarei outra palavra. É, eu peguei a palavra do livro, meu. eu roubei essa palavra desse livro. <laughs> Mas a gente poderia pensar em outras melhores. Mas vamos lá, vamos continuar aqui. Por último, o copie. Só para te dar um toque final nessa parte. Olha só. Por que copiar é tão bom? Porque, primeiro, o ser humano é imperfeito. Se o ser humano é imperfeito, qualquer trabalho feito pelo ser humano será imperfeito. É um fato. O ser humano não faz o trabalho perfeito. Então, se eu copio uma coisa imperfeita. Primeiro, a minha cópia será imperfeita. Só que olha que interessante. Eu não consigo fazer uma cópia perfeita de nada também. A minha cópia sempre será uma imperfeição daquela imperfeição. Então, o que acontece? Eu tenho a possibilidade de arrumar o que ali estava imperfeito. Sairá diferente. Quando você copia, você fará algo diferente, inevitavelmente. Não tem como. Por quê? A gente é imperfeito e nosso trabalho é imperfeito. Então, olha que legal isso daqui. Essa, essa frase é do autor desse livro. No fim da... Os heróis não é homenagem. Transformar o trabalho de Deus, sim, é homenageá-los. Dando algo ao mundo que só você poderia conceber. É isso? Só você pode conceber daquela forma, daquele jeito. E aí... Essa ideia ela só fez sentido para mim, só ficou bem claro isso para mim quando eu percebi que eu consegui dar um passo muito importante na minha leitura, que antes a minha leitura era muito, bom, eu li nesse livro, eu falo o que eu aprendi nesse livro. Então cada live, nessa época eu não fazia live, era mais vídeo gravado. Cada vídeo gravado não tinha muito do meu pensamento ali dentro. Tinha só o que eu aprendi no livro. Hoje não, hoje tem um pedaço do que eu aprendi no livro com um pedaço do meu pensamento. Por quê? Porque eu fui entendendo que nesse meio tempo de ir copiando essas coisas, eu fui desenvolvendo o meu próprio raciocínio, ele foi se aprimorando. Então a gente tem que romper essa barreira, que é uma barreira entre só copiar, mas conseguir e colocando os meus pedaços ali dentro que é a barreira do eu faço a minha caixinha do stories igualzinha do cara, mas agora ela vai ganhando a minha vida, a minha própria, o meu próprio toque. Então isso é muito importante a gente entender. Dito tudo isso, tem alguma dúvida aí? Se alguém, não sei se tem alguma dúvida aí, me falem. Se tem alguma dúvida, vocês me avise. Depois que eu começo a copiar, começo a roubar, eu vou para um próximo passo, que é o eu crio. Existe uma pergunta muito legal. Muito legal, e essa, essa pergunta aqui ela vem desse livro aí também. Só que eu comecei com uma pergunta desse mesmo estilo quando eu tava falando com o André esses dias, e eu tava falando, André, cara, é o seguinte, eu não tenho dúvidas de que estarei aqui fazendo live daqui 20 anos. Por quê? Porque eu gosto do processo da coisa. Um monte de gente vai querer montar um curso online porque fica vendo esse monte de cara ganhando um monte de dinheiro e fala, nossa, eu quero esse monte de dinheiro. Eu quero esse monte de dinheiro. Só que o cara não tá. A pessoa não gosta daquele processo. Não gosta de fazer, não gosta de entregar. Então eu falei, André, eu gosto desse processo aqui. Assim como tem cara que gosta de outros processos que eu detesto. Que é um processo que eu detesto dirigir? Minha nossa, jamais seria Uber, táxi, só se eu precisasse mesmo. Porque detesto dirigir. Detesto o processo. <laughs> Não dá para eu fazer aquilo tão bem feito. Aí, eu falando isso pro André, me surge esse tipo de pergunta. Como que eu crio mais? Eu transformo aquilo na história da minha vida. Ele fala em outro sentido dentro do livro, essa pergunta, mas eu trago ela nesse sentido. Eu transformo aquilo como parte da minha história. Então, o que eu faria... O que eu faria que poderia tornar essa história melhor, ou o que faria disso uma história melhor? Porque aí eu paro de olhar lá para o resultado daquilo e eu começo a olhar para o pro processo daquilo. Então, em vez de, por exemplo, eu ficar olhando lá, ah, quantos, quanto que eu vou ganhar vendendo um curso, eu olho, opa, deixa o que o que, que torna o processo do curso melhor? Pior profissão para mim, Eliane, também. Nossa Senhora, ficar dirigindo o dia inteiro, eu acho que eu ia, eu ia bater em alguém, eu acho que eu ia ficar maluco. Não dá, não tem condições para isso. E Então, o que faria disso uma história melhor? O que transformaria essa história? Por quê? Porque agora eu estou focado no processo. Eu não estou focado o que faria disso um final melhor para minha história. Isso daqui é importantíssimo na hora de eu começar a criar. Então, o que tornaria a minha caixinha melhor de perguntas lá no Story? O que deixaria ela mais gostosa? Não estou preocupado se as pessoas só que vão gostar, se aquilo vai dar mais é, repost ou comentário, ou seja lá, os resultados que podem trazer ali de números. Estou preocupado em o que deixaria mais uma história mais gostosa aqui dentro. É isso. E aí a gente tem que pensar algumas coisas que eu trago aqui. Vamos lá. Vamos de coração aberto aqui, todo mundo, junto. Coração aberto, gente. Primeiro ponto, seu corpo é máquina de criação. Eu preciso entender, a gente fala de leitura, de livro, pensamento, coisas intelectuais, mas o nosso corpo faz parte. Um corpo forte, uma mente forte. O corpo influencia na mente, assim como a mente influencia no corpo. Você tem que ter momentos do seu dia para você se movimentar. Você precisa seu corpo, atividade, cara, se movimentar, fazer coisas com ele. Não é só ficar andando para lá e para cá na casa. É fazer alguma coisa, algum tipo de atividade com o seu corpo, algum trabalho manual. Você fazer um exercício, jogar, praticar um esporte. Você caminhar com o seu livro com as suas folhas, mudando, refletindo. Você usar o seu corpo no seu processo faz muita diferença. Eu lembro muito com numa época que a gente morava naquela numa casinha de madeira lá no em Maringá eu tinha um morei lá até 13 anos tinha uma mesa bem grande que a gente tinha que meus pais tinham e toda vez que eu estudar para uma prova eu ficava dando volta em volta da mesa minha mãe me achava um maluco quando ela chegava do trabalho mas eu tava lá dando em volta em cima da em volta em cima da mesa não em volta da mesa circulando a mesa lendo os negócios jogava em cima da mesa pegava jogava de novo então, isso é importante. Movimento, corpo precisa estar se movimentando sempre. A gente tem isso lá no, nossa, no nosso curso base. E aqui vão duas coisas. Por que coração aberto? Duas coisas. Exercício físico eu não suporto. Vou ter que usar a técnica dos hábitos para mudar isso. Ô, Eliane, vou te falar. É, vale a pena, tá? Porque se o seu corpo enfraquecer, o seu corpo vai enfraquecer por resto da sua vida, tá? É, a gente chega numa certa idade que o corpo já não ganha mais força, ele só enfraquece. Se você não fizer exercício físico, seu corpo vai padecer muito cedo. E aí seu corpo padece somente tem menos força. Então, exercício físico, por mais gostando ou não, a gente tem que fazer. A mulher puxou minha orelha esses dias. Não tá fazendo, né? Tá fazendo exercício físico. Falei, não tô, cara. Tem que fazer mesmo. Porque um dia sem sair para caminhar, sem fazer nada aqui dentro, tem que fazer. Eu sei como que é ruim às vezes, mas tem que fazer. O perfeccionismo é seu inimigo. Cuidado. Cuidado em ser perfeccionista. O contrário de perfeccionismo não é desleixado, tá? Mas, se você esperar o perfeito, você vai fracassar com certeza. O processo, o sucesso, ele é a soma de várias falhas. O sucesso é a soma de vários fracassos. Imagina se eu esperasse... Quem tá vendo aqui desde a primeira aula, ao vivo? melhor hoje do que era a primeira, não é? Se eu esperasse ser perfeita para dar essa aula, não existiria essa aula. Porque eu não ia conseguir fazer ficar melhor sem estar tá fazendo. Então tome cuidado em ser perfeccionista. Comece a fazer mais coisas com menos medo de julgamento, com menos medo de dar errado. Eu gosto muito de uma coisa que eu ouvi um cara falando, eu não lembro, foi um, eu acho que foi o Flávio Augusto. Se eu não me engano, alguém perguntou para ele em algum momento. As pessoas gostam desse de tipo de pergunta, né? Alguém perguntou para ele assim, é que, que você faria se perdesse todo o seu dinheiro? Alguma coisa do tipo, né? Que, que você faria se perdesse todo o seu dinheiro? Ele falou assim, cara, é, eu só ia estar tá no zero. Eu comecei uma empresa, eu vendi meu carro, fiz um negócio. Eu acho que ele pegou. Eu, eu comecei do cheque especial, então eu comecei do negativo. Se eu perder todo o meu dinheiro, eu ainda estou melhor do que eu já fui. Então, ele não estava preocupado com essa falha. Por quê? Porque quando você parar para olhar, não, as coisas elas não são tão impactantes assim quando a gente pensa. E uma vez que o cara aprende a fazer uma coisa, ele, é mais fácil refazê-la. É mais fácil refazê-la. Vejo desde a primeira, a gente falou. É, é, né? Então, não se preocupe com as quedas, elas vão existir. É, eu já tive algumas aí. Mas faz parte. A gente precisa delas. Uma coisa é falhar, a outra coisa é continuar errando. Né? Uma coisa é errar. A outra coisa é continuar fazendo o mesmo erro, porque agora você já sabe. Aí ferrou. E o segundo aqui, esse aqui eu, esse aqui eu peço que você venha de coração muito aberto. Esse aqui, essa frase não vi em lugar nenhum. Eu inventei ela baseado em umas coisas que eu ouvi. A timidez é inimiga da sua obra. Você tem uma obra para fazer. Alguma coisa você tem para entregar. E quando eu me deixo vencer pela timidez, eu estou impedindo essa obra de ser entregue ao mundo. E olha como isso é uma coisa até muito egocentrista. Eu estou escondendo dos outros o que eu tenho de tão valioso. Por quê? Porque eu me deixei vencer pela minha timidez. Eu não sou tímido. Mas eu conheço várias pessoas que são tímidas, inclusive uma que trabalha comigo. Se você se deixa vender para eles, muita gente vai perder com isso. E eu vou te falar, muito mais, as pessoas vão perder muito mais, inclusive, do que você mesmo. É um baita golpe de egocentrismo, eu acho assim, tá? Aí não se deixe vencer pela timidez porque você vai ter uma obra para entregar. Se você não entregar essa obra, muita gente perde. Eu acho importante o que eu faço. Eu vi a live com o Eric, eu vi a live, eu tava nela, né? Eu tava na live com o Eric vendo, cara, tem um cara de 14 anos que tá... Alguma coisa na vida dele mudou. Graças a um, um pouco, claro que é muito mais graças a ele do que graças a mim, né? Mas, será que... Se ele não tivesse vindo aqui pelo menos uma aula nesse curso, ou não, veio, pelo menos visto uma live que eu fiz algum dia, ele teria mudado esse pensamento agora, ou entendido isso agora? Eu não sei, talvez sim, talvez não, mas eu gosto de entender que, pô, tem um sentido nisso. Alguma obra minha está sendo feita. De novo, muito mais mérito dele do que meu. Só que entenda. Você vai fazer parte de uma melhora de alguém. Se você se deixar vencer pela timidez. Alguém vai sofrer com isso. Fechou? Vamos para o próximo aqui. Fiquei um pouco reflexivo agora, né? Eu tô meio reflexivo desde ontem. <laughs> Vamos para o próximo aqui. Duas coisas que eu queria trazer para você agora, falando de prática de leitura. O que aprender para que eu consiga colocar em prática? A gente tem que pensar em dois conceitos aqui, né? É, conce... é um conceito interessante. Um é o conceito de lateralidade, o outro é de profundidade. Profundidade vocês já estão cansados de me ouvir falar, né? Que é o seguinte, eu vou entrar para os nível para o nível avançado de algumas áreas que eu pretendo dominar. Eu peguei o meu exemplo aqui para te mostrar isso na prática. Eu, Elton, hoje eu enxergo três grandes áreas que eu preciso dominar no nível mais avançado para que eu consiga alcançar meus objetivos. A primeira é a leitura, eu preciso ficar muito bom em ler. A segunda é a escrita, eu preciso ficar muito bom em escrever. E a terceira é a aprendizado, eu preciso ficar muito bom em entender o processo do aprendizado. E eu tenho que ficar muito bom em aprender as coisas, porque, porque essas três coisas aqui, elas vão gerar as outras que vêm depois. Quer ver um exemplo? Eu preciso, eu sou um vendedor. Você tá aqui, se você está aqui é porque você comprou algo meu, que é o meu curso. Então, eu preciso vender. Só que a minha leitura melhora e a minha escrita melhora, consequentemente, a minha venda melhora. Isso é um fato. Eu preciso me relacionar bem com a minha namorada, com meus pais. Eu leio mais livros bons, isso melhora. Então. Eu fico bom nessas três áreas aqui, no avançado delas, isso vai reverberar para o resto que eu preciso, tá? Eu até enxergo a leitura como o meu caminho para mais perto de Deus, óbvio, junto com as coisas da minha religião, né? Mas esse é o conceito de profundidade. Eu entendo aqueles temas bem importantes e vou fundo neles. Mas eu não posso deixar de lado o conceito da lateralidade, que é o seguinte: eu preciso aprender o básico de alguns assuntos. Eu preciso, a gente precisa saber o básico de algumas coisas. Por exemplo, é, eu vi que algumas pessoas têm dificuldade em fazer a média aritmética para contar o número de palavras por linha de um texto. Se você, você, a gente tem que saber o básico de até da matemática. Saber contar a média aritmética vai ser importante em várias partes da sua vida. Vários trabalhos que você faz, vai acelerar você em algumas coisas. Então, eu preciso que, entender que no meu aprendizado, eu vou, de fato, me aprofundar em algumas coisas, mas eu preciso do básico em alguns assuntos. E aí eu trago como exemplo, tá? Isso aqui é uma coisa, é um exemplo que acontecia o ensino básico antigamente, lá nas antiguidade mesmo, na era medieval, ele era pautado nas sete artes liberais. São divididas no trívio e no quadrívio. E para quem não sabe aqui, vamos ver se vou acertar, né? O trívio é a gramática, a lógica e a retórica. Você vai entender isso aqui de uma maneira melhor? Se eu te falar que isso daqui é, vamos por aqui, ó. Uma quadrívio ele é a aritmética, astronomia, música e geometria. O que é isso aqui? Isso aqui é exatas. Então, lá na antiguidade, o ensino básico, a lateralidade deles era isso aqui. Você domina isso daqui. São as sete coisas básicas. Depois você se aprofunda naquelas que são mais importantes no seu trabalho. Sete Artes Liberais. Então, isso aqui é um exemplo para a gente entender. Eu preciso ter isso no meu conhecimento. Certo? E aí vamos para o final aqui. Isso aqui é uma parte bem legal. Eu trouxe aqui, espero que faça sentido para vocês. Um pouquinho de programação. Um pouquinho de programação. Eu não sou nem programador, tá? Mas eu, no meu primeiro ano de engenharia química lá na França, a gente já começa tendo uma matéria de programação num programa de matemática malucão lá. Não sei se tem algum programador que eu acho que não. Mas um programa malucão lá. E aprendi algumas coisas de programação. Aí estava lendo um livro do Pierre Luigi esses dias, que ele conta alguma coisa. Eu lembrei disso. Ele fala desse if, do if, then, e eu lembrei disso. Nossa, cara, é verdade. Então, eu trago isso daqui como. Eu parei para pensar e é assim que eu consigo prever as coisas. Prever as coisas não é mandinar, não. Você não vai adivinhar se o Brasil vai ser campeão da próxima Copa. <laughs> é você tentar antever as consequências de uma ação. E aí eu trago esses três conceitos de programação que eu é assim, sei se você é pro... quando o cara vai programar, tem três conceitos bem interessantes. O primeiro é if then, que é o seguinte: se essa coisa acontecer, se esse evento acontece, então o outro evento deve acontecer. É como um trigger, é, uma, é uma, um gatilho. Acontece um evento, o gatilho faz o outro evento acontecer. Um hábito é mais ou menos assim. Quem já leu o poder do hábito vai entender. Quando chega a deixa, é como se fosse o meu se isso acontecer. Se a deixa chega, então eu ligo a rotina. Eu ligo a rotina, tenho a recompensa. Aqui é isso. Como que eu prevejo se uma ação, o resultado que ela pode trazer? Você reflete sobre ela antes. Bom, se eu abrir o meu curso, o que vai acontecer? Eu posso infinitas possibilidades, né? Mas pode pensar. Bom, abrir as vendas, vende zero. Abrir as vendas, vende dois. Abrir as vendas, vende mais do que dava. Aí agora eu não consigo dar conta da turma. Então, você vai fazendo esse tipo de reflexão para ver, antes de você fazer a sua ação, que consequências positivas e negativas ela pode trazer. Quer ver um exemplo? Ah, se eu conversar com outra mulher, então minha namorada vai me matar. <laughs> é mais ou menos assim, entendeu? É, você vai antever as consequências das suas ações. Você não pode errar várias vezes nessa, pra, nesse momento, mas isso te ajuda a medir. Isso te ajuda a ver, por exemplo. Vale a pena você errar várias vezes, mas se o erro for fatal, não vale. Então vamos supor, se eu investir 100 mil reais na bolsa e a bolsa cair, então eu perdi 100 mil reais. 100 mil reais pode ser super fatal. Para o Flávio Augusto não é nada fatal, mas para muitas pessoas é fatal. Você perde 100 mil reais, cara. E agora? Então isso ajuda a, a prever se o meu a minha ação tem uma consequência muito boa ou muito ruim. E me ajudar a ter uma noção. Segundo negócio de programação, while then, que é o seguinte: não é se isso acontecer, é enquanto isso acontece, aquilo acontece. Então eu posso pensar o seguinte: enquanto esta coisa está acontecendo, por consequência, uma outra estará acontecendo. Será que? vale a pena eu manter essa em jogo essa acontecendo ou é melhor eu parar com ela vamos lá vamos pegar um exemplo aqui de novo é se eu ficar desrespeitando meu pai com 14 anos para estar o Eric aqui continuarei ficando de castigo continuar desrespeitando meu pai enquanto desrespeito meu pai estou de castigo então isso daqui ajuda eu a entender se uma ação recorrente está dando o resultado esperado recorrente. Estou investindo, vamos supor que você faça como eu, invisto em propagandas no Facebook. Vamos inventar aqui, né? porque eu nem. Eu tenho... Enquanto eu invisto R$10,00, eu tenho um retorno de, de 10. tá? Quando é que eu investir 20? Aí começa a investir 20. Eu vejo que 20 está dando um retorno de 5. Opa, diminuiu o retorno. Então. Não está muito boa essa ação, vamos olhar para ela. Porque eu sei que enquanto ela está acontecendo, ela está trazendo certa consequência. E por último, o último conceito aqui, é muito parecido com o primeiro, mas ele tem um passo a mais, que é o seguinte. Se isso acontecer, então aquilo acontece. E caso isso daqui não aconteça, acontece essa terceira ação. Então, se eu estou fazendo A, se eu faço A, terei B. Mas se eu não fazer A, com certeza terei C. Entende que aqui é o seguinte: é, vamos pensar aqui em alguma coisa. Ó. Se eu vendo, ganho dinheiro. Se não vendo, não ganho dinheiro. Consequência óbvia para quem é vendedor. Então, essas três coisinhas de programação. Ajudam a você enxergar. Isso aqui é reflexão com todas as suas ações que você vai colocar em prática. Você vai lá e escreve um papel para você ter uma ideia, ter uma visão da coisa. Isso aqui vai ajudar muitas vezes a ver uma coisa seguinte, olha. Eu estou com medo de tomar uma atitude. Quando eu faço esse joguinho, se isso acontecer, então aquilo acontecer, muitas vezes eu vou ver que o meu medo ele não tem muita base, porque a consequência não é tão grave quanto parece. Aí eu vou lá e tomo a atitude. Outras vezes eu estou quase tomando uma atitude. Eu faço esse negócio de, nossa, isso aqui vai dar um problema danado. Não tomo. Opa, volto para trás. Então isso daqui é muito útil. E eu comecei a reparar que eu fazia isso aqui sem pensar. Mas eu faço. Se você inclui isso no seu processo de reflexão para você transformar o conteúdo de um livro em resultado, você vai ver que você vai fazer mais coisas. Eu vi que a consequência disso é tomei mais atitude. Tomou mais atitudes tem mais resultado. Isso é uma consequência. Ó, se você tomar mais atitudes, então você terá mais resultados. É if then, ó, tá vendo? É o primeiro aqui. Ó. Se eu tomar mais atitudes, terei mais resultados. Olha que interessante. Atitudes positivas, provavelmente, provavelmente resultado positivo. Atitude negativa, provavelmente resultado negativo. Agora, se eu não tomar, ó, se eu tomar atitudes tem resultado. Se eu não tomar atitude não tem resultado. É um fato. Você pode ter uma sorte, ser um ser abençoado, um em um trilhão de pessoas, né? Nem tem um, mas você pode ser um ser abençoado. Mas, na regra, não, sem atitude não tem resultado. Então, esse era o conteúdo que eu tinha passado. passar. Eu quero saber, fez sentido? Vocês vão aplicar alguma coisa eu vou passar a tarefa? Vou começar a passar a tarefa agora. Não tem cobrança, não sou professor cobrando a tarefa, não. A é tarefa para você colocar esse aprendizado em prática na sua vida mesmo. A tarefa é o seguinte: você vai olhar para o livro que você está lendo ou o próximo livro que você for começar. Você vai tirar dele três possíveis atitudes, três possíveis ações. Por aqui embaixo, para não ficar confuso. Tarefa. Assumo. pegar o livro que estou lendo ou que vou começar. Passo 2, coloquei um ali, anotar três possíveis ações, ô oh, cara, é complicado, hein? anotar três possíveis ações, Bom, vamos arrumar aqui agora, passo 1, um, passo 2, e passo 3, testar as consequências, para não ficar diferente, né? Consequências. Ele nem colocou assento para mim. Ah, para não ficar diferente, prever as consequências. Então você vai aplicar um pouco de programação nisso daí. Dessas três possíveis ações. Passo 4. Mostrar para o tio e os amiguinhos. Mostrar, compartilha com a gente. Joga lá na comun no canal do Telegram, na nossa comunidade do Facebook. Joga no grupo do Telegram, até o pessoal olha mais lá. Pra gente ver. Tira uma foto da sua folha com isso. Por quê? O seu pode ajudar o outro. Vamos começar a criar esse isso entre nós, essa ajuda mútua. O que um faz pode ajudar o outro. O exemplo de um carrega o outro. Que às vezes não fez atividade, por algum motivo não teve tempo, enfim, não conseguiu dar prioridade. Rosinha. Pronto. Então, fica a tarefinha para você começar a testar. É, Estou com esse pensamento aqui de toda a aula deixar uma tarefinha no final. Por quê? Porque daí a gente vai usando esse pilar da ação, esse pilar da atitude, né? de colocar em prática o que a gente aprende. Fechou? Bom, não chegaram dúvidas? Eu queria agradecer muito pela sua presença na aula de hoje é muito bom ver vocês chegando aqui toda semana é, queria dizer se preparem para o nosso recomeço do curso base e a gente se encontra quarta-feira temos clube do livro sete e meia falando sobre o livro sete hábitos das pessoas altamente eficazes e na sexta-feira aula no zoom então o Thiago vai mandar o zoom tá ele prefere que seja pelo zoom ele já está nos fornecendo o tempo dele e o conhecimento dele, a gente se adequa ao que ele quer fazer. No Zoom, o Tiago vai dar aulas de inglês todas sexta-feiras esse mês. Inglês básico para quem precisa começar a aprender. Focado em leitura. Tá bom? Sete e meia, no Zoom. E as lives comigo sempre são aqui. Essa com o Tiago vai ser no Zoom. Vou passar o link lá por e-mail, vou passar o link lá no nosso canal do Telegram também, para ninguém ficar de fora. Tamo junto, a gente se vê então quarta-feira. Conto com a sua presença. Um grande abraço, uma ótima semana para você.